Entre um sapo e um louva-a-Deus, quem ganha? Tá aí uma luta que parece ser interessante, mas não é não. Claro que o louva-a-Deus é um predador e ele come outros animais, um ótimo predador. E por sinal deixa o nome sem sentido, né, já que tá me falando que isso aqui é de Deus. Mas o sapo é um predador de artrópodes, ou seja, insetos, então isso que aconteceria? Michael! Don't leave me here! Michael! Michael! Are we still here just to suffer? I can feel my leg. Expectativas é uma droga.